Bastidores da Arquibancada. Se inscreva no canal que é a voz do torcedor do Botafogo. Fala, galera dos bastidores, bem-vindos ao canal Bastidores da Arquibancada. O dia de hoje foi marcado por um misto de sentimentos, né? De um lado, a gente tem aí o contrato do estádio Nilton Santos estendido até 2031, contrato esse que terminava em 2027, mas com o fechamento do estádio, onde o Botafogo foi muito prejudicado, a gente conseguiu a extensão até 2031, faltando ali reparar esse dano, né? Coisa que até hoje o Botafogo não conseguiu fazer. Dano esse que prejudicou demais as contas do Botafogo, inclusive tecnicamente dentro do campo. O Botafogo era um dos líderes do Campeonato Brasileiro ali em 2013, enfim. São várias coisas aí que o Botafogo tem que pleitear. A extensão do contrato é a notícia boa do dia, parabéns aí ao Botafogo. Mas o que a torcida do Botafogo ficou bem chateada é com esse corte de água aí no estádio Nilton Santos. Isso não deveria ter acontecido, né? Salvo se a gestão do Botafogo não comprometesse tanto o nosso clube, né? A gente teve conta de luz aí, a luz cortada da sede, agora a água do estádio Nilton Santos. Funcionários com salários atrasados, um, dois meses, né? Funcionários humildes, jogadores também com esse mesmo problema, o que deixa bastante insatisfeito e chateado a torcida do Botafogo. Mas eu estava dando uma pesquisada aqui sobre o estádio, nas informações técnicas do estádio Nilton Santos. Se você digitar aí no Google aí, informações técnicas do estádio Nilton Santos, vai aparecer tudo sobre o estádio. Façam essa pesquisa. E aí eu vi lá numa das linhas lá que o estádio possui captação de águas fluviais para reaproveitamento. Isso me chamou a atenção. Bom, se o Botafogo tem esse tipo de serviço, esse tipo de tecnologia no estádio, ou deveria ter, conforme as informações técnicas do estádio, não deveria estar passando por um problema de corte de água. Aliás, deveria ter uma economia com relação a isso tudo. Até porque a água aproveitada, né, ela poderia ser utilizada para irrigação do gramado, por exemplo, tanto do gramado campo de jogo, quanto do campo de anexo, né? Poderia ser para lavagem de áreas comuns do estádio e acionamento dos vasos sanitários, por exemplo, substituindo com isso a utilização de água potável para esses fins. Com isso, o Botafogo teria uma economia substancial, ou seja, uma economia enorme de água e uma redução nos custos operacionais do estádio, né? Então, gente, o vídeo de hoje eu quero falar sobre essa questão da captação, né, de águas fluviais aí, água da chuva. Por que o estádio Nilton Santos, se tem nas suas informações técnicas esse tipo de serviço, né, por que não utiliza? E se não tem, por que não faz, né, uma arena como é o estádio olímpico aí, Nilton Santos, né? Inclusive as sedes todas do Botafogo nessa tendência ecológica, né? O clube que busca recursos, né? Redução de despesa, por que que até hoje todas as suas sedes e o seu estádio não tem esse tipo de tecnologia ou não aplica essa tecnologia para a economia? Eu não falo só da água não, a gente pode fazer a mesma coisa com as placas ali de luz solar, né? Economia de luz, o Botafogo pode vender luz do estádio Nilton Santos, é uma coisa enorme. Por que não fazer um contrato ali com uma empresa, parcerias, né? Você tem placa de publicidade para oferecer, por que não transformar o estádio olímpico aí, o Nilton Santos, numa tendência ecológica, né? Um modelo aí, um exemplo de tecnologia, né? Você pode fazer isso com várias empresas parceiras,
Botafogo tem rede social, Botafogo tem placa no estádio, Botafogo tem coisas a oferecer para essas empresas, né? Inclusive espaço físico para fazer permuta, trocas, né? Para a empresa ganhar, eles precisam de áreas aí para captar isso tudo. Por que o Botafogo não utiliza esse tipo de tecnologia? Fica a pergunta aí, né, para os senhores, torcedores do Botafogo, e quem sabe, com a galera compartilhando, que a galera aqui tem o dedo nervoso, eu sei, compartilha para os amigos, esse vídeo não chega aí na diretoria do Botafogo. Está na hora do Botafogo ser criativo. Está na hora do Botafogo pensar maneiras de sair, né? Simplesmente de viver do dinheiro da Rede Globo, né? E ter uma diretoria amadora que não consegue fazer dinheiro novo. Vamos pensar esse Botafogo novo, gente. Está na hora do Botafogo se reinventar. E a gente cansa aqui de dar várias formas e sugestões onde o clube sequer recebe, quando recebe não faz nada, como no caso aí do Botafogo sem dívida. Eu levei até o presidente Nelson Mufarredi, eu levei até o Luiz Fernando, ficaram de ver. Até hoje, ó, viram o quê? Viram nada, né? Então assim, a gente quer ajudar o clube, tem que ter um caminho. Aí eu canso de ver torcedores apaixonados que vêm falar com a gente, por que o Botafogo não faz igual o Vasco? A torcida foi lá e arrumou um dinheiro. Por que a gente pede para o Botafogo para participar dessa forma, para ajudar? O clube não quer, o clube se fechou. Não existe, gente, não existe caminho, não existe participação da torcida. Eles não deixam a gente ajudar o Botafogo, entendeu? Então, só resta para a nossa torcida correr, fazer com que o tempo seja mais rápido, né? E que ano que vem chegue para ontem. Porque, infelizmente, Botafogo não quer ser ajudado. Esses gestores tratam a coisa como se fosse deles, não fazem e só ficam envergonhando, né, os torcedores do Botafogo. Está aí os rivais, né, brincando, sacaneando a torcida do Botafogo, cortou a água, né, cortou a luz. Então, a gente já é humilhado em ter que ver um time horroroso montado por vocês, e somos humilhados fora de campo, né, por coisas que parece que ninguém está se mexendo aí dentro do clube, parece que está faltando trabalho, parece que está faltando vontade, né, de fazer as coisas. Você não tem vergonha de fazer parte de uma gestão e ser chacoteada para a torcida? Pergunta para os torcedores do Botafogo o que, que eles acham da gestão de vocês. Vocês não sentem vergonha como botafoguense disso, não? Fica a pergunta aí para a diretoria do Botafogo. Valeu, galera. Comenta aí, galera que gosta de interagir com a gente aqui. Vou pedir para a galera dar aquele like maneiro aí no vídeo, bastante like maneiro no vídeo, compartilhar com os amigos, fazer esse vídeo chegar aí nos amigos, nos torcedores, na diretoria do Botafogo, principalmente para ver se a gente abre a mente deles, né? Vamos trabalhar aí, gente. Acordar cedo, trabalhar, né? Para estar de frente aí no Botafogo, tem que acordar assim, ó, irmão. Aqui, ó. Né? Tem que estar, ó. Isso aí. Valeu. Um abraço a todos aí. Se inscreve no canal Fogo Neles. Esse canal é um oferecimento Insight Corretora, ajudando o brasileiro a se proteger mais e melhor.